Ora, boas, YouTube, estão atentos a mais um vídeo, mais um episódio dessa série de FIFA 23 modo carreira com o nosso Blackburn. Estamos neste momento em quinto lugar na Premier League. Excelente lugar para uma equipa que subiu divisão, acho que é excelente. 6 vitórias, 4 empates, 3 derrotas, 20 marcados, 20 sofridos, 0 de diferença de golos, 22 pontos. Estamos 12 pontos do primeiro lugar. Pá, o objetivo é manter-nos na Premier League, portanto, temos a completar esse objetivo de longe. Entretanto, nosso calendário, deixa cá ver. Calendário. Ah, estou a gravar logo a seguir o jogo de Portugal que deu na segunda-feira, portanto. Este vídeo está a sair na terça, se não estou em erro. Ui, meu Deus, que calendário. Arsenal, fora para a Liga. Em casa, com o United para a Liga. Fora com o Leeds. Temos Everton em casa para a Liga. Tottenham, não sei se faço 4, se faço 5 jogos. Vamos ver quanto tempo é que demora cada jogo. E vamos já para jogo, né? Portanto, acho que tinha a equipa completamente estourada, pois me parecia. Vamos ter que jogar assim e com algumas trocas aqui algures. Este aqui vai ter que jogar. E o central também. O central também vai ter que jogar, né? Vou jogar com o IM. Temos que jogar com a segunda equipa, pá. Não tem como. Não tem como. Temos uma equipa. Muitas jogadores. Ok, na boa. Temos a equipa completamente estourada, portanto, este jogo não vai correr nada bem, certamente. Mas pronto, estamos aqui para o gasto. Vamos lá. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Portanto, como eu estava a dizer, estamos aqui. Estou aqui a gravar logo a seguir, 5 minutos depois de acabar o jogo da seleção com o Uruguai. Jogo mais um sofrido até ao fim, e depois no fim lá conseguimos marcar o segundo golo com aquele penalti da mão do Coates. Pá, não tinha qualquer dúvida que seria penalti, a menos que não quisessem marcar, porque era mais que óbvio. Pá, árbitros, este Mundial está muito abaixo da média, muito abaixo da média. E este árbitro que apitou este jogo de Portugal, Nossa Senhora. Sei que nota que o árbitro vai ter, mas muito fraquinho. Digo-vos já, muito fraquinho. Mas pronto, é o que temos, né? É um iraniano. Devem ter dado um joguinho. Ele é ali ao lado do Qatar. Deram-lhe um joguinho para ir apitar. Muito fraquinho. Digo-vos. Um árbitro muito fraquinho para uma fase final do Mundial. Bem, vamos lá passar aqui o episódio. Já não joguei FIFA há alguns dias. Mais uma vez, né? Depois fico alguns dias sem gravar, sem jogar. Até o comando me parece diferente na mão. Vamos lá ver como é que nos saímos. Bem, chegamos em intervalo 0-0 frente a este Arsenal. Vamos conseguir aguentar o jogo. Obviamente estou já a pensar na derrota, né? Como é óbvio. Depois deste. Estávamos a jogar com a segunda equipa, é normal. Estávamos a pensar nisso. Mas de qualquer das formas estamos empatados 0-0, estamos a conseguir aguentar o jogo. Olha, o Chelsea está a perder. Estamos a conseguir aguentar o jogo. Portanto, não sei, vamos ver. Estão claramente por cima, mais posse de bola, mais remates, mais tudo. Portanto. E estou a jogar em atacante? Sério? Estou a jogar em atacante sem querer. Vou ter que mudar aqui qualquer coisa. É, suposto estar a jogar, deve ter trocado sem querer. Ok, assim está bem. Ai, meu Deus. Deixa-me cá fazer aqui uma trocazita. Não sei, para ver se refresca ali qualquer coisita. Os jogadores estão. Ali dois jogadores completamente estafados. Acho que foi porque tivemos o jogo da taça, não foi? Acho que foi. Ai, meu Deus. Gol do Arsenal. Os 77. É. Pronto, né? Não conseguimos aguentar até o fim. Muita pressão. Se bem que agora na segunda parte até temos conseguido ter mais bola. Mas pronto. Primeiro gol do ano do Correa.
nesta Premier League, 11 jogos, marcou agora o primeiro gol. Tinha que ser contra nós, não? Claro. Só podia. Ah, caralho. E agora para o contra-ataque. Epá, lutamos muito. Lutamos muito, mas era difícil. Desde o início do jogo que eu sabia que era difícil. Estávamos a jogar com a segunda equipa, jogadores todos cansados. Era muito difícil fazer alguma coisa neste jogo. Acabamos por perder 1-0. Epá, jogadores completamente estafados. 11 armados contra 4. Mas assim, acho que se batemos muito bem. Obviamente não dá para mostrar o jogo todo aqui no vídeo, mas acreditem, foi difícil, foi muito difícil. Entretanto, agora vamos jogar com o United, vai ser mais um jogo complicado. Espero já ter a equipa, apenas descanso, ok, assim, espero já ter a equipa em condições, né? Vamos ver. Também temos 2 dias entre jogos. Também vai ser muito apertado. Vai ser muito apertado, mas pronto, vamos tentar. Deixa eu ver como é que está o físico. Mesmo assim não está aquelas coisas, né? Não está aquelas coisas, mas pronto, vamos ver. Vamos jogar em casa. Está um bocadinho melhor, mas não está a 100%. São jogos muito em cima dos outros. É complicado recuperar, mesmo com treino. Aliás, sem treino e com recuperação. É difícil, mesmo assim é difícil. Bora lá. Chegar à frente ao United em casa. Vamos ver como é que nos saímos. Graças, outra vez 0-0 no intervalo. Mas está a aguentar bem. Estamos a lutar muito. Mais um jogo de muita luta, poucas oportunidades. Tivemos uma que marcámos golo, mas estava fora de jogo. Foi o Santos que marcou, acho eu. Mas estava fora de jogo. Uma jogada do Godz pela esquerda. Eu consegui passar com velocidade pela defesa, mas depois Godz estava em fora de jogo quando finalizou. Vamos! Dias! Lindo! Muito bom, meu! Isso! Esteja com os adeptos! Dias! O homem! Goleador! Bem jogado! Santos na assistência e Dias! É típica esta jogada! Típica! 11 golos em 15 jogos! Grande temporada para o Dias, mais uma! 1-0 contra o United. Ah, caraças, meu. Gol do empate. E Abraham. Não merece. Não estão a fazer jogo para marcar gol. Fizeram agora uma jogada boa. Não me parece que mereçam este gol. Estou muito sincero. Igual. A verdade é que marcaram, né? Igual. Minutos? Nem vi. Minutos. Acabou o jogo. Empate. Deixámos empatar. Mas demos boa réplica. Mais um bom jogo. Estamos a conseguir fazer bons jogos contra equipas grandes, acho que está excelente. Empate aqui frente ao United, acho que é um excelente resultado. Equipa grande, inglesa, né? 2 remates contra 1. Está equilibrado, mais posse de bola, 62% de posse de bola. Acho que sim, acho que foi um grande jogo. Conseguimos aqui dar boa réplica e empatámos, levámos aqui um pontinho para casa. Tínhamos para 7º lugar, mas pouco me importa ali com aquela classificação. Falta muito jogo e estamos a conseguir fazer bons jogos contra equipas muito fortes. Acho que estamos muito bem, sinceramente. Acho que estamos muito bem. Deixa-me só ver como é que está aqui o calendário. Pronto, isto agora temos 3 dias. Eu vou deixar estar assim.
Vamos ter poucos treinos ou nenhuns, porque são jogos acima dos outros. Perdão. 18º, estão lá para baixo na classificação. O Leeds. Bora, vamos fazer mais um joguinho. Terceiro jogo. Vamos, este é para ganhar. Vou, obviamente, né? Jogos são todos para ganhar, para mim, mas temos que saber quando estamos a jogar com equipas mais fortes ou mais fracas, né? Na teoria, claro. Isto na teoria. Depois em campo as coisas são sempre diferentes do que nós imaginamos, né? Mas na teoria. Meu Deus, não está fácil isto. 0-0 outra vez. Terceiro jogo 0-0 seguido. O intervalo. Os golos são sempre na segunda parte. Não está muito famoso. Mesmo mais posse de bola, mais remates. Eles não remataram uma única vez. Mas está 0-0 ainda, né? O que importa é sempre o resultado. Portanto, continuamos igual. 0-0. Estava fácil o golo aparecer. É jogado, jogadas de insistência. Santos novamente na assistência. E Dias novamente no golo. Sem hipótese, 12 golos em 16 jogos. E hoje 67 apenas. 67 minutos. O primeiro golo a aparecer, finalmente. Vamos, caraças, meu Zeis. Eu mando aqui uma bola oposta, uma bola à barra. Olha a festa dos homens. Fogo, merecíamos o segundo gol, meu. De longe, meu. De longe. Muito bom, meu. Merecíamos o segundo gol, muito bem. O Dolan estava um bocadinho longe, mas mesmo assim decidi passar a bola. É complicado os guarda-redes apanhar estas bolas. Está feito, 2-0. Em 5 jogos sofridos. E este foi mais um. Perdemos com o Arsenal 1-0. Empatámos um igual com o United. Tivemos a ganhar. Agora 2-0 com o Leeds. Grande jogo. Mais um sofrido. Jogo sofrido. Acho que nem fiz alterações. 9 remates contra 1. Mas já merecíamos. Claramente já merecíamos. Antes deste golo, bem um minuto ou dois antes, mesmo mandado uma bola poste. Depois foi uma bola na barra. Não entrava, não entrava, a bola não entrava. Bora. Ah, mudança de posição, ok. Bem, vamos fazer mais um joguinho. Frente ao Everton. Só trocar aqui o Costelho. Que ele pediu para jogar neste jogo. Vamos lhe fazer à vontade. Fabinho Carvalho ainda está aqui lesionado. Vamos fazer a vontade ao miúdo Costelho. Bora, vamos lá, jogar com o Everton. Por acaso não vi em que lugar é que ele estava. Quarto jogo do episódio. 4 ou 5 jogos é o que vamos fazer. Estou com 40 minutos de gravação. Fizemos 3 jogos. Vamos! Lindo! Buckley a fazer o gol. Mais uma assistência para o Santos. Muito bom, meu. Lindo! 1-0. Bem jogado. Dias a dar aqui na direita no Santos. E o Santos só a fazer o passe. Para facilmente finalizar ali o Buckley. Muito bem, meu. Lindo! Segundo gol, apenas o segundo gol do Buckley na temporada. Pelo menos na Liga. 1-0 aos 37 minutos, estamos bem. Vamos jogar bem. Ai, ficou sozinho, que mal defendido. Que mal defendido, meu. Igual. Muito mal defendido.
Onde eu fraquejo mais é aqui, é na defesa. Graças, em cima do intervalo. Péssima altura para levarmos o primeiro, o golo. Bora lá, tentar marcar o segundo. Péssima altura. Péssima altura para levarmos um golo. Mesmo em cima do intervalo. Santos carrega. Lindo. Olha o passe do homem. Godes na assistência e Santos, o homem. E o primeiro golo apenas. Ele tem feito assistências, né? Tem feito assistências nos últimos jogos. Este episódio tem estado muito bem. Oh meu Deus, como é que o homem faz isto, meu? É. Que injustiça, mano. Ah, que injustiça, mano. Que é isto, meu? Acabam de iniciar a jogada, fazem isto, mano. É, pá. Que balde de água fria, mano. Um minuto logo a seguir. Que balde de água fria, pá. Ei, pá. Epá, deixamos-nos empatar outra vez. Que injusto, mano. Que injusto, mano. Ai, que azia. É injusto o caraças, olha para as estatísticas. Injusto o caraças. É injusto é tu ganhares. Só mas fazem 9 remates, tu fizeste 3. Estás a dizer que és injusto? É injusto esse jogo. É injusto, é? Era injusto é se tu ganhasse este jogo. Meu Deus. Como que era? És capaz de dizer tudo. És capaz de dizer tudo. Pensei mesmo que estava por cima do jogo. Afinal, ganhava sem saber ler nem escrever. Bem, estamos em quinto. 17 jogos. Acho que vou terminar por aqui. Já estou perto de uma hora. 27 pontos. Pá, acabamos com mais um empatezinho. Mas é normal, isto é a Premier League. Isto não é o cantinho da Ribeira League. Portanto, 7 vitórias, 6 empates, 4 derrotas, 17 jogos, 25 marcados, 24 sofridos. Marcámos 5, sofremos 4 neste episódio. Temos um golo positivo. E temos 27 pontos, que é o que mais interessa ali, os pontinhos. Temos apenas a 2 do Arsenal, portanto. Acho que temos, está tudo em aberto. E 17 jogos, já é qualquer coisa. Estamos perto do meio da temporada. Faltam 2 jogos para chegarmos ao meio da temporada. Portanto, acho que estamos muito bem. Acho que estamos muito bem, sinceramente. Estamos a fazer uma temporada muito, muito boa. Pensei que não fizéssemos tão bem esta temporada. 1-0 apenas com o Arsenal, um jogo duro. Com a nossa segunda equipa. Empatámos com o United e tivemos a ganhar 1-0. Depois ganhámos 2-0 Leeds. Agora empatámos 2-2 e tivemos a ganhar também 2-1. Portanto, acho que estamos a fazer uma grande temporada. Vamos ter taça no próximo episódio. E temos Tottenham, jogo para a taça, Liverpool, Fulham. Meu Deus. É sempre jogos complicados, é normal. O Tottenham está em oitavo, mas estamos com 2 pontos de diferença. Portanto, é assim. Não, não é isto que eu quero fazer. Quero vir aqui guardar o jogo. E pronto, vou editar isto para jogarmos. Ainda vou ter que editar, fazer upload e tudo mais. Portanto, e já estou cansado. Já estou cansadinho. E agora, já sabem, eu normalmente gravo à noite, depois do trabalho e tudo mais. E agora ainda por cima foi depois do jogo da seleção. São para aqui, nem sei que horas são. São para aí 10 horas. Mas pronto, ainda tenho que editar, fazer upload. E vou descansar.
Grande abraço, malta. Fiquem bem amanhã. Não se esqueçam, temos FM no canal. E depois de amanhã voltamos com o FIFA, ok? Grande abraço, fiquem bem. E joguem muito. Grande abraço, malta.